do Corda, Maranhão, 9 de janeiro de 2020. Aqui o filho matou o pai, prefeito, por causa de herança. O filho tava roubando o pai e tal. Cara rico, várias gerações. Barra do Corda. Portal de entrada de Barra do Corda. Por essa rodovia aqui à esquerda, o aeroporto regional de Barra do Corda. Bem na entrada da cidade. No KM-296 da BR-226. 9 de janeiro de 2020. Aqui fora. Outra coisa. Barra do Corda. Aí tá vendo aí, Barra do Corda. Cidade grande. E rica, porque aqui muita fazenda, muito gado, um criado de boi aqui. Vaca, boi. Aqui é uma rota de caminhões. Tá vendo aí? Aqui é uma região que não tem pedra, é terra mecanizável, facilmente você consegue corrigir. Rio Grande do Sul, Minas Gerais. Sonora, Mato Grosso do Sul. É de Sonora aí. Bem longe. Aí pra lá. Ele papo das dos Vieiras, Grajaú. Vieiras é minha família, hein? Papo dos Vieiras. Tô falando que a minha família, ela não veio pra cá no nada. Barra do Corda. Esse é o 450. Scania, né? Scania Rapis. Olha a mata, terra nova aí, né?
até o rio aí embaixo, né? Aqui Barra do Corda, 9 horas e 51 minutos. Do dia 9 de janeiro de 2020. Agora vem a ponte, atravessar o rio. Atravessar o rio aqui, Rio do Corda. Cadê o rio? Na verdade tá mais pro córrego do que pro rio. Favela aqui, ó. Em 300 metros, vire à direita. Gente tão rica. E pessoal morando aí em condições realmente muito difíceis. O caminhão parou. Vire à direita em direção à BR-226. Mantenha-se à direita para continuar na BR-226 e depois use a faixa da esquerda para virar à direita e acessar a Avenida Governador Rosiana Sarney. Use a faixa da esquerda para virar à direita e acessar a Avenida Governador Rosiana Sarney e depois curva suave à esquerda para permanecer na Avenida Governador Rosiana Sarney. Dei um. Podia ter ido por ali, né? E aqui parou, não adianta muita coisa, né? Aqui é Barra do Corda, meu. Terra de pistoleiro. Filho matou o pai. Perfeito. Vários mandatos e tal. Maior rebu. Não entender nada. Ele tá indo. Aí eu vou. Bem movimentado aqui Barra do Corda, hein? Mal de arara ali. Olha aqui, a direita é o centro. Cidade movimentadíssima aqui. Barra do Corda. 9 de janeiro 2020. Olha ali, ó. À direita ali.
churrasco de frango ali. Você viu, né? Frango defumado. Cadê a placa desse caminhão? Dá pra ler? Caminhões aí. Ah, eu vou passar, né? Corda grande, hein? Que direita vai longe. Muito movimentada, muito grande esse município aqui. Rico. Mas a riqueza mesmo, concentrada aí no bolso de meia dúzia. O resto é tudo pinhão. Corda. KM-302 da BR-226.
corda. Curada, Rio do Corda. Curada do Rio do Corda. Chegar nos centros consumidores. Aqui é uma invernada. O cara fez até a estátua do boi, botou aí. Fazenda Alvorada. E não é qualquer coisa não, é fazendão mesmo. Corda. Em frente é Grajaú. Barra do Corda. Tum-tum, Barra do Corda, Presidente Dutra, voto sempre a Barra do Corda. Vamos. Olha o visual, hein? Aí embaixo é uma barragem. Como fosse pesqueiros. Ali é uma cerâmica, provavelmente, né? Em meio à invernada aqui, ó. Invernada e criação de peixes, provavelmente. Logo depois da planície, aí, ó, aqui, ó, lagoas. Represas.
amarrado corda. Esqueci. Ah, Grajaú. Grajaú, Maranhão. 9 de janeiro de 2020. A 296 quilômetros de Imperatriz. Aproximadamente 4 horas e meia de distância. Dá pra ir em São Paulo e voltar quase.
da Agrajaú. A estrada tá 100%, melhorou. Tá ótima, foi recuperada provavelmente. Há pouco tempo, tá ótimo. Tem que pese alguns animais, animais da rodovia, isso é muito perigoso. É uma região de mata, né? Vou chamar isso de mata, né? Porque não sei qual é o nome próprio. Papo dos Vieiras. Aqui, ó. Genipapo dos Vieiras. Maranhão. 10 horas 15 minutos. 9 de janeiro 2020, quinta-feira. A caminho de Imperatriz. Então estamos aqui no município de Genipapo dos Vieiras. Município de Genipapo dos Vieiras. Do Maranhão, vai a boiada aí. Quinta-feira.
KM334 da BR-226. Aqui é o quê? Um povoado. Olha que mansão aí, mano. Muito legal, hein? Aqui que será que é o genipapo dos ilhas? Aparentam ser de excelente qualidade.